voy a prestar la vos ayuda para saber el nombre de algún vocabulario, sí. ¿Qué animales había aquí en Uruguay, en San Martín? No hay ni un, solo hay un burro. Eso hay un burro. Y antigamente, ¿no? Uy, ya te había tenido en cuenta. Antigamente había 800 vacas. Sí. 800 vacas. Burros, no se lo tenían en cuenta. Toda la gente tenía dos. Mulas, entonces, también. También moita. Había eso. Y. Por esas barreras y por ahí. Y cañones, cañones. Había 35 o 36 rebaños. Ganados. Ganados, sí. Sí, ganados, sí. Bien. Fala-me en mirandés, ¿no? Digo una cosa. ¿Y cómo se llamaban el...? Tenemos las vacas, burros, mulas, cañonas, sí. Cañones y cabras, eso no había. Cabe, sí, también hubo. También dos cabradas. Cabradas había. ¿Y cochinos? Hoy toda la gente tenía. Todos tenían, ¿eh? ¿Y cómo se llamaban? Quiero saber dos cosas. ¿Cómo se llamaba el macho de esos animales y la cría? ¿Tenía alguna? Por ejemplo, la vaca, el macho de la vaca. Había o vitelo. La había vitela, o vitelo. O boi. El bui y el macho. El bui, nos hacemos el bui. Pues era el vitelo. ¿Y el bui era entero o era...? Era entero. Era entero. ¿Y las cañonas, el macho? El carneiro. Carneiro. ¿Y la cría? Cordeiro. Cordeiro. No sé si dimos la cría de la vaca. Vitelo. Vitelos. La cabra. El macho de la cabra. Bode. O bechi. Bechi. Aquí era bechi. Aquí era bechi. ¿Y del cochino? Burrón. Burrón. Sí. ¿Cómo? Burrón. Porque mi pai tenía un burrón para hacer cochinicos. Para hacer. ¿Y las crías? Era. Cochinicos. Cochinicos o así. Los cochinicos pequeños, que los vendimos. Y el burrón y ficaba. Pues, las cañonas, el pelo de las cañonas, ¿cómo se llama? La llana. ¿Y qué se hacía con eso? Camisolas y meias para nós. Já está muito adelantado. Antes disso. Ah, que se fazia? As canhonas. Como se chamava tirar-lhe o. Esquilavam-se. La llana. Esquilavam-se. Sim. Sí. Ah, pois. Levava-se la llana, nós em casa fazíamos assim. E toda a gente. Esquilava-se. Iam os tios a esquilar. Iam a esquilar. Levava a llana. E depois era cardada. Jogada, depois era cardada, era afilada, era todo. Fazias toda em casa. Levavam com quem? Como? Com a roca. Eu las tenho, duas ou três. Eu tenho duas ou três rocas. E fuso. Mostra-me uma. Depois, depois. Está bem, está bem. Temos tempo. Tenho. Bem. E depois fazia-se o quê? Depois fazia-se. Minha mãe fazia camisolas para nós. Camisolas, casaquites, xales. Sabe aquele xale? Sim, sim. Pronto. Levávamos à escola, atado. E então que fazia mais? Meias, lhana, e essas meias bilhas, e essas coisas bilhas que se ficavam bilhas, e aqueles espanhóis, elas levavam para riba. Lembra-me de minha mãe a juntar aí essas coisas, e eles levavam. Essa aí é que a mim me faz pensar, hein? Sim, sim. Que eles todos farrapos, bilhas, e levavam tudo. Porque minha mãe fazia isso muito em casa, todo isso. Qual seria o destino deles? Porque tínhamos ganado, sabes? Tínhamos ganado, sim. E depois se fabricava a lhana toda. Sim. E numa coisa e noutra, colchas, sim. Mantas. Sim. Bom, essas coisas todas, fazias tudo. Muito bem. E estes animais, a vaca e que davam leite? Sim. Não. O que se fazia com o leite? Al vitelo, a cria. Aqui não se tirava leite. Não se tirava para... Algumas, mas poucas. Não havia assim... Não, porque eram vacas de trabalho. Não eram leiteiras. Não era pois, agora no fim já havia quem tirava a região das leiteiras. Sim, já havia, nós tínhamos uma quando faria aqueles primeiros dias, meu pai ordenhava-la sempre, mas depois. Deixa porque tens muita fome. Diga-me uma coisa: em alguns aldeias já ouvi dizer um nome, quando a vaca, ou a canhona ou a cochina está pronta para reproduzir-se, para receber al macho. Como se chama isso aqui? Para ir? Não, antes disso. Criar. Como se chama? Está. La vaca toronda. É isso, é isso que queria. Ah. E para os outros animais, havia algum... E depois era prenhada. Sim, mas era essa palavra que eu queria saber. E para os outros animais, havia alguma palavra? Las canhonas? A canhona, lo... não, não, não sei. Taronda.
Maronda, sim. Maronda, sim, que meus irmãos diziam disso. La Canyona Maronda. La Bonita está Maronda, la Flisbina está Maronda. Ele tinha nomes, a las Canyonas. Sí, ele tinha nomes e dizia Maronda, sim, sim. La Cuchina Burrissa. Sim. Ora. Ah, bom. Sim, senhora. E la Burra. E la Burra desonesta. Sim. Ei, é. Isso todos nós sabemos, que não pega agora. E la Cabra, la Perra, havia... La Perra Cadilha. Cadilha, ora, essa sim. Essa, que... Bueno. Então, do aljeta não se fazia nada. Como se chamava tirar o aljeta a mano? Ordenhar. O macho de la Canyona não ia o carneiro. E o marom. Pois, e o marom que disse-te. Ele diz marom. Sim. Eu estou a saber agora. Para mim era um carneiro. O bete e o bode. Era bete. Não, sim, sim. Não sei, disse bete. E eu ia que disse bode, mas ia bete. E aqui... As pessoas têm cochinos, faziam a matança, não? Sim. Ainda se faz a matança? Sim. Sim. E como lhe é? Como, Se o cochinho todo o ano, com a comida que se tem em casa, batatas, todas as temos, não se compra nada. E depois chega a matança, chama-se a gente, quatro homens, ou pelo menos, por pouco, e uma mulher ou duas ou três, outras vezes mais, para fazer búltio, porque também não pode ser muita gente. E depois já está um talho, depois os homens agarram, a cabeça prende-lhe na punta, os outros seguraram o resto, porque eu também não segurava, e este, logo os mata me bem, logo espeta a faca, sim, matava esta zona, este contorno todo, quando se matava, espeta a faca, nós a lhe segurarem, uma mulher a pegar-lhe sangue, a pegarem, a lhe darem, até que morrisse. Logo morria. E a corda, depois tirava-se a corda, botava-se uma palhica, havia outro, punha uma palhica ali no solo, e depois punha-se ali estendido, de bruxas, metia-se a pedra na boca para que ficasse com, para depois limpar a boca, e depois chamuscava-se. Com os fachubos, chamuscava-se. Com palha. E depois era lavado, depois era, quando já não tinha pelo, virava-se. Quando não tinha pelo, tornava-se a poner no banco, no talho, e caía próprio para isso, e depois lavava-se, esfregava-se, lavava-se com água, lavava-se com as pedras, depois raspar com a faca, até que ficasse capaz de comer. Uhum. Depois ficava toda a noite a pendurar com a estaca. Ah, sim, vá, sim. Bem, isso já sabe que havia que abrir. Depois abria-se, também, abria, punha o vantal para se abrir, as outras apagadas daquela pata, daquela pata, e abria-se, tirava-se a fressura, o interior, o interior, e as tias já estavam com a banheira de madeira ali, atrás, para parar as tripas, e íamos amanhar as tripas, a separá-las umas das outras, sim. E depois íamos à ribeira a lavá-las, e a venir limpas. E eles, depois já puniam o cochino então, a escorrer até só outro dia. Não está. Porque depois só outro dia estava teso e já se fazia. Uma coisa para os chouriços, outra coisa para as chouriças. E o que se fazia? Chouriço? Chouriças, chouriços, botilhos. Comia aquelas de sangue. Chouriças de bocha, chovianas, morcilhas doces, morcilhas. E fazia-se isso. Muito bem. E de lunto fazia-se, derretia-se lunto, para comermos todo o ano, para botar na sopa, para comermos. E era assim uma festa? Ou era, ah, era festa, era almoço e jantar, e cena, os matancieiros eram um dia de festa, e principalmente para os garotos. E eu os cortava... E tirava-se o rabo. Ainda não estava chamuscado, e as cortava o rabo para os garotos. E dividia-se a cachinhos para os garotos. E aqui era assim. E depois, olha, era durante o ano a comer daquilo até que se acabassem. E quando se iba acabando, já íbamos a buscar a Espanha, antes de se acabarem. Não nossa casa, porque era muita gente e muita labuta. Iba-se a buscarem, já, para ir dentro da luz mais tempo. Muito bem. E assim eu, ninguém sei. Pois é que sabeis. Pronto. Ele sabe melhor que nós. Sabe como nós. Pois é que sabeis comer cá. Ora, e assim, mais ou menos.